Deixa rolar. Oi, me levar. Galera, beleza? Começando aqui pra vocês mais um vídeo pancada, certo? Hoje eu vou levar o pãozinho pra passear. Já pumba, tomar um banho. É não, filha? Tomar um banhozão pesado? Tá na hora, né? Tá na hora de tomar um banhozão, né? O que você acha? Olha, quer arrastar, parça. Qual a chance? Ih, não tumultua não, não fica parando em todo lugar não. Soltando aquele mijão não, certo? Demorou? E aí, família, vocês estão bem? Como vocês estão? Só de boa? Na paz? Vamos lá, fia. Pro rolê. O cachorro não sai de casa, mano. E já pumba. Já vamos lá dar uma volta. Tomar um banho, certo? Que tá precisando. Né não, fia? E aí, vocês estão se cuidando na quarentena, pá? Se cuidando, passando álcool em gel. Passando aí, ó. Usando máscara ao sair de casa. E aí, o que vocês estão fazendo? Conta pra nós aí, deixa aí nos comentários. Pra quem não conhece aqui, ó, se liga essa phase. Tá pesado, hein? O cara cortou o retrovisorzinho, colocou eliminador de placa, achando que tá em Hollywood. Tá perdida, filha. Um lado pro outro, pá. Achando que tá em Dubai. Olha lá, já quer brigar, parceiro. Já quer brigar, meu. Tá maluca. Quer brigar à toa. Fica suave, Joe. Fica suave, Joe. Quer brigar pra quê? Fica fria no bagulho. Olha lá, já quer parar. Não, não, não para não. Já anda. Fica parado o dia todo. E é isso, família. Vou levar ela ali pra tomar um banho. E vocês vêm com nós. Tá ligado? Naquele pique. A fezona preta aí. Pesada também, hein? Se liga. Vamos aí, filha. Mete o louco não. Mete o louco não. Vai ficar parando toda hora. Chegando aqui no pet. Fala aí, Pete, pra rapaziada. Você vai tomar um banhozão? Fala mesmo. Solta a voz aí pra nós. O que você acha de tomar um banhozão? Tá chegando já, hein? Né não? Chegou. Vamos lá tomar banho? Rapaziada, acabei de deixar ela ali. Tomando um banhozão. Daqui a pouco o pessoal vai ligar pra... pra me buscar ela lá, tá ligado? Nossa, vai abafar esse bagulho aqui, gente. E aí eu vou lá buscar ela. Esqueci o cartão. Tem que passar ali pra ir no mercado ali comprar os negócios pra minha mãe. E é isso. Olha como tá o dia. Condomínio lotado, mano. Cheio de carro. Ninguém na rua. Todo mundo fazendo a sua parte aí, tá ligado? Mano, falar pra vocês. Esse condomínio aqui era chave demais, mano. Chave demais. Mano, no sentido... tipo, todo mundo descia pra jogar uma bola. Todo mundo... mano, aqui, ó, nessa pracinha aqui tem história, filho. Polícia e ladrão. Mano, pensa. Brincar de esconde-esconde aqui na época. O bagulho era da hora, tio. Era as quatro ruas ali, de boa. Os caras desciam correndo. Se escondia. Teve um parceiro meu, mano, que já se escondeu em cima dessa árvore aqui, ó. O bagulho era da hora, mano. Hoje em dia é mó cansado, mano. Ninguém desce. Assim, tipo, no... um dia normal mesmo, sem quarentena. Ninguém desce, ninguém troca ideia. Vizinho não fala com o outro, é embaçado, mano. Fala que esqueci a chave. Não, tá aqui, boa. Então, rapaziada, o condomínio era top. Mano, quantas vezes a gente brincava aqui, tá ligado? O bagulho era raiz, mano, raiz mesmo, tio. Nós brincava de polícia e ladrão. Brincava de pega-pega. Aqui dentro só não pode soltar pipa, tá ligado? Porque tinham os moleques aí antigamente.
colocaram linha de pipa nos postes ali da frente. É, o motoqueiro passou e meio que se machucou, tá ligado? Por idiotice dos caras. Aí proibiram colocar, soltar a pipa aqui dentro, viu? Mas o condomínio aqui é raizão, mano. O bagulho era da hora, tá ligado? Pra você ver que nós... Eu moro aqui já faz uns 13 anos, eu acho. Antigamente eu morava lá na Primavera. Aí me mudei pra cá. Aí comecei a estudar aquela escola ali, não sei se dá pra ver, Jair de Andrade, se chama. Na terceira série comecei ali. Aí comecei a pegar amizade aqui com a rapaziada, mano. Era fute todo dia, mano. Aí tipo assim, eu comecei a trabalhar com 13 anos, tá ligado? Aí meu primeiro trampo foi no mercadinho ali, que eu vou ir lá agora, no mercadinho, comprar um negócio pra minha mãe. Aí eu vou mostrar pra vocês onde eu trampei. Agora era da hora. Aí eu saía de lá tipo 3 horas da tarde, tá ligado? Não, na verdade eu entrava às 3 e saía às 9. Aí ia boladão, tá ligado? Às 9 horas, porque a quadra fechava 10 horas. As luzes fechava tudo, tá ligado? Continuando aqui a história. Aí tipo assim, eu entrava às 3 horas da tarde no trampo. Estudava de manhã, né? Aí entrava às 3 da tarde, saía às 9 da noite. E aí eu já via por ali, ó, de bike, pra poder jogar a bola. Já chegava ali, ó, falava próximo, e já ia jogar a bola, pá. Era da hora, mano. Agora era da hora. Aí tipo, mano, e anos passaram, aí eu saí, fiquei um ano aqui trampando nesse lugar. Aí saí pra poder estudar, tá ligado? Fiz um curso de informática, pá. E o bagulho foi da hora. Aí rapaziada, trabalhava nesse mercadinho aqui, ó. Mercadinho aqui é a raiz, hein? Agora é da hora. Não vou ficar malado aí, pra não ser conveniente, tá ligado? Mas era aqui que eu trampava. Lá, tá bom? Trampava aqui, cara. Fazia de tudo aqui, viu? Se liga onde eu trampava. Os caras acabou de me ligar ali, falando que a chave tá pronta. Então vamos lá no pet shop de novo buscar. Buscar ela. E vamos ver como que ela ficou. Mandei tosar ela, mano. Com mó dó. Mas você é louco, cresce muito rápido pelo dela, tá ligado? Vou lá buscar ela. E é isso, bora ali. Buscar ela de novo. Hoje o dia tá da hora, hein? Pra soltar um pipa. Ixi, peraí, não foi o bagulho. Pode crer. Chegamos aqui, galera. Vamos pegar ela aqui e vamos ver como que ela tá. Comprar uma raçãozinha pra ela. Vai. Tá a chave, filha. Olha aí pra câmera. Dá um salve. Dá um salvão. Sem querer correr, tá bom? Fica suavona aí no colo. De boa na lagoa? Você ficou bonita, hein? Tá cheirosa, hein? Você tá cheirosa, hein, fia? Tá pro rolê? Olha aí. Olha aí. Bora levar ela pra casa agora. Olha o começo do vídeo aí. Tá pesado, hein? Você é louco, hein? Esse quarto ficou chave, hein? Então família, não se esqueça de se inscrever no canal, certo? Se liga só. Se inscreve lá, LucasFZ 2.0. E é nóis. Já compartilha, já deixa o seu like. Se liga só, o último vídeo. Por chave. Barbearia dos manos, dos amigos. Ó, que pesada. Então corra lá já, já deixa seu like. Certo?
Tem vídeo de carro, tem vídeo de moto, tem vídeo de motivação, tem treinos, certo? Ó, ficou pesado. Então já corra lá, já se inscreva, já deixe seu like, venha fazer parte da família 2.0. E é nóis, tamo junto, família. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. É nóis, valeu e fui.